mais nervosos. Tá. Certas pessoas. Ó, não precisa tocar o apito aí, nós sabemos o que começou, tá? Estamos só se fazendo aqui, tá bom? Nossa, como você ficou bem enquadrado nessa vídeo. Bem enquadrado. Bem enquadrado, cara. Uma câmera só pra mim. Tem que treinar meu melhor ângulo. Você tá com uma camiseta de carnaval. Já, é, aqui. O Pedro Guering, o Pedrão, outro dia tá com uma camisa igual, né? Quase combinei com ele, a gente viu com a mesma. Ah, falando de Pedro Guering, encontrei o aniversário do Pedro Filho, né? E também da nossa líder Veridiana Valar Ciotta, né? Verdade. Completando 35 anos pois de atividades. É. Sempre igual. De idade. De idade, sim. Atividades na vida, porque é uma mulher hiperativa, né? Inclusive, eu vi a Kátia aqui com o cabelo loiro, achei que era... Mas não era ela, não. Primeiro relance, assim, sabe? Vocês não estão nem olhando pra mim. Tá todo mulheres hoje. Muito boa noite, amigos do Hora Bolas. Estamos no ar pela Conecta Mais TV, num oferecimento de primeiro lugar da Conecta Mais TV e o trabalho de nosso líder Fabiano Rodrigues Oliveira, Fabiano Baldassi, Jefferson Frois na Central Técnica. Hora extra, hein? Ele está nos filmando lentamente e vai postar isso nos stories do Instagram. Vai acabar essa bateria, é um iPhone. E é graças também ao apoio dos nossos queridos patrocinadores. Posto das Flores, em Vila Flores, preços especiais dos combustíveis, né? E horário diferenciado. Alô, família Costela, que nos assiste toda terça-feira. Gobi, revenda oficial Lupo e Scala. E Pamplona Tintas, loja completa na linha de tintas. Esses são os patrocinadores da primeira parte do programa de hoje. Ao meu lado está Maicon Del Sávio. O meu outro lado está Lucas El Sávio. Que é essa, né? Que é essa camisa âncora, aí? Gustavo Prats. É, âncora é aquela parte do navio que é pesada, enferrujada e afunda, e afunda fácil. É isso aí. Elisa. Elisa o quê? Elisa Marinho ou Elisa Volpato? E nós estamos naquela semana inútil do ano, né? Folia, esperando já o carnaval chegar para depois disso o ano começar, né? De vez. Começa marcha. Só depois do carnaval. Começa só depois do carnaval. É Brasil e... Estamos em Nova Prata, né? Depois de um período de inatividade, aí teve aquela coisa, pandemia, teve, sei lá, perda de hábito, né? E estamos retomando o Carnaval Pratense, é isso mesmo. E para falar de Carnaval Pratense, trouxemos ao programa de hoje Kátia Casanova e Marcelo Vacher. Boa! Falei certo? É Vacher mesmo? Waiter, não? Não, tem Vatier. As pronúncias. Vatier. Depende do local Vatier, do mundo, é, né? Francês. É. Francês e é. Vacher, que é na mão. E Vavache também? Vacher. Vacher adiante. Kátia Casanova. Olá. Kátia Maria, pra... você pergunta primeiro. Ah, e alerte, né? Que dependendo da resposta. Essa pergunta tanto vai para você como vai para ela. Ela estava querendo saber que pergunta nós íamos fazer para ela. Marcelo, meu Deus, que não sei são as perguntas que definem o rumo do nosso programa, tá? Pense então, bem. Quem é Kátia Casanova? Kátia Casanova. Daquela câmera ali, ó. Isso. Kátia Casanova, ela é a mãe da Natália, que recém tem 20, formada. Recém-formada, que tem 23 anos. Faço... Que é a Kátia? A Natália ou a Kátia tem 23 anos? A Natália, anos? Né? Ah, eu pareço irmã dela, né? Mas tudo não, bem. Por isso que eu perguntei. É a genética. Sim, eu sei. Esse barulho que teve final de semana de festa foi da tua filha, então no clube é 6 da manhã sem dormir. Gritaria, tiroteio. Não, achei que era ali a festa final de semana. Faço parte da diretoria do Grêmio Pratense desde 2013. Entrei como na diretoria, depois primeira secretária da diretoria, segunda secretária. Hoje sou diretora de patrimônio. Nossa, olha só. Oh, nesse cargo e aí. Também gerente do Grêmio Pratense. Mas, nossa senhora. Dois cargos. Tá, medalha, né? Não. E olha que tem patrimônio para cuidar, né? Tem piscina, tem uma cedra que é tamanho. Tem uma sede histórica. Tem o Boca para cuidar também, né? Como é também. Que é lidar com o Boca assim, né? Não, bem tranquilo. Tá tranquilo? Sim, é. Sim. E quem é você? Eu? Você. Sou o Marcelo, vulgo alemão. Por que alemão? Por que será? Mas é, sempre fui tratado como alemão, né? Por ter algumas características, né? E por ser. Mas sou, trabalho na Vipal uma vida inteira aí, 23 anos já de Vipal. E no carnaval sempre me transformei, desde 98, né? Sempre... com os últimos, né? Mas como antes. Como foi essa transformação? Se transformou em quê? Sempre virou se transformar virou borboleta. É querer juntar pessoas para se divertir. É isso aí. Achei que era isso, né? Não virou borboleta e não saiu do armário, né? Não. É só se tiver cabelo comprido, né?
Aí. Ufa, ufa. Na verdade, eu já, nos carnavais, participei do Bloco Astral, depois, ainda antes, SOS Cangibrina, depois pro Astral. Eu me lembro, SOS Cangibrina. SOS Cangibrina é do Sangre Punk, né? Nós não lembramos disso, do Sangre, né? Cristal. Não, não é do nosso tempo. Não. Aí, depois, foi... Fui pro Astral. Foi pro centro, daí foi decepção. É. Foi pro centro. Foi pro centro. Foi sendo expulso, Astral. Foi sendo empurrado, né? É, isso aí. Daí, 2 anos de Astral, Manu, 1 ano, e depois daí formamos os últimos 98. Meu Deus, quantos blocos no total somou? 4. 4? Até que não foi tanto. Até surgir esse, temos o dissidente, que é o Manga Rosa aí. Que é esse aqui? Junto com o Danival ali, o Danival era do nosso bloco. Manga Rosa. Aí formou o Manga Rosa. Aí teve uma briga interna lá, ele acabou saindo. Não, sem brigas, foi tudo uma santa paz. Eu disse, vou precisar fazer um bloco. Faça, junte as pessoas lá, que é isso aí. Que era outra vibe, né? Sempre tem que aceitar as diferenças. Ah, que legal, cara. Foi assim, foi assim, história. Foi assim, bem tranquilo. E quanto tempo tem os últimos já de atividade? É de 98. 26º canal. 26. Ah, jubileu de prata? 26. Ah, já foi, então. Já foi. Bom, e não teve dá mais uma ninguém grade depois. E duas cervejas. E não teve mais ninguém depois para... Não, deixar, nós... Você deixar os últimos e ser os penúltimos. Não, todos os anos, indiferente de ter carnaval na cidade ou não, nós nos reunimos e fizemos o nosso carnaval, né? E aí vão para outros... Normalmente fizemos aí no centro mesmo, um churrasco, levamos a Kombi, faz-se um churrasco ali mesmo e, como nós temos um monte de piazada, já ficam brincando na praça. E essa pintura facial aí tem algum significado? É... Tem, do ano 1... Ou é um hematoma disfarçado? Exatamente. Ah, desconfiei. Acertou direitinho, foi... No ano 1, em 98, nós puxamos uma carroça, né? Que é onde nós... Começou aí o tal do carro alegórico, né? Na verdade, nada mais é do que um trator para trazer a cerveja conosco, né? Ah, sim, né? Claro. Era esse o objetivo, né? E daí nós conseguimos uma carroça emprestada, colocamos a caixa térmica em cima e trouxemos. E para nós fazíamos o triângulo ali da praça com o carro alegórico. E numa, para puxar o timão para cima, eu disse, no 3, vamos lá, 1, pof. Daí, bateram o timão na cara. Ficou... Ah, era isso mesmo? E era mesmo. Daí, eu nos outros dias, para não aparecer o olho inchado, eu pintei e agora ficou sempre. Foi até antes. É tipo uma amiga minha, que tinha o nome do marido tatuado no pé, né? Depois que se divorciou, ela fez uma tatuagem em cima. Isso é, mais ou menos isso aí. É, melhor. Ou então adota um cachorro e bota o mesmo nome, né? Daí me diz uma coisa, por que os últimos, cara? Sempre os últimos a sair, os últimos a chegar. É, tudo era os últimos. Na verdade, em 97, no carnaval de inverno, nós nos trabalhávamos tudo na Alpargatas e daí nós saímos do trabalho e tal, e os guris saíram às 10 da noite, nós nos juntamos. Bah, viu que tem desconto quem tem bloco? Nós não tinha nada. Aí nós dissemos, pega um óculos escuro e um chapéu e 1 litro de alguma coisa para nós tomar. Aí nós estávamos em 6 litrinhas de destilados, do outro lado também. E daí descemos para o centro, conseguimos colocar o nosso nome no clube, conseguimos o desconto da sexta-feira já. No sábado fomos trabalhar e de manhã... Direto? Não, é negócio, é para emendar mesmo, se parar para aí nós... Meu Deus, a minha, nem vou contar quando foi, pelo amor. A gente sabe que foi no século passado, mas... A gente sabe que foi no século passado. Foi em Lages, foi em Nova Prata? Foi em Lages. Eu sabia. Vocês estão atrás daqui? Não, estou falando. Eu sou natural de Lages. Lages. Santa Catarina. Todas. As quatro irmãs, né? Todas de Lages. Eu fui colega da Catiana. Isso. E aí, continuando com a sua primeira experiência? E aí, primeira lembrança. Então, minha primeira experiência marcante foi em Lages. Que lá os carnavais também de clube são muito tradicionais. Uhum. E ainda continuam. Então, foi lá na cidade de Lages. Faz em Lages, fica em Lages, né? É. Fica em Lages. E bem guardadinho. Lages Vegas. E rola pinhão no carnaval lá também, não? Não, né? Não, só na festa do pinhão. Lá que é básico. Como é que é a festa do pinhão em Lages? Depois a gente manda um boleto para fazer publicidade. Festa do pinhão em junho. É em junho? Isso. Sim, imaginei que fosse. Leva a pinha. É, tu ganha. Certo. Se mudaram para cá e daí, Kátia? Quando? Nós nos mudamos para cá em 82. É, 82 nós viemos para Nova Prata. Eu também, mesmo ano. Tu tinha dois anos, né? É. Eu tinha 3. Na Rua dos Ipês, você também. Na Rua dos Ipês, sempre. Pertinho do bailado, né, Gustavo? Exato, nós fizemos a sede do bailado para ficar fácil para eles, para a família Casanova, né?
É, aliás, o lema da sede do Bailado era o fim está próximo, né? Porque tinha o Zenir Fim morando ali do lado, né? Tinha e tem morando ali do lado, ele é a deusa, né? Então, o Carnaval de Nova Prata, né? Principalmente todo o Grêmio Pratense, era um dos maiores da região, né? Era o Bambambam, né? E qual foi o maior que tu participou, Marcelo? Ah, teve esse. Teve uma edição especial, assim? Logo no primeiro ano ali, e aí teve, então, 98, 99, 2000, aí foi muito legal, porque como estávamos todos começando a trazer esse tal do carro alegórico, começou a ter desfiles, então, nesses anos tiveram os desfiles, então muitas pessoas iam assistir, na verdade, iam lá ver, tanto que até hoje. Fala do carnaval, descia, né? Isso aí. Né? É, tudo era no carnaval, vai descer a Kombi, que era o que eles queriam, né? Porque na primeira, tanto é que poucos lembram que o primeiro ano era só uma carroça. O segundo ano era a Kombi com uma carroça. No terceiro ano, só a Kombi. Porque essa Kombi vale 20 vezes essa hoje. Essa Kombi, né? Não era do Gilmar Perucci, essa Kombi aí, nada a ver. Não, é a mesma, né? Na verdade, é que o Gilmar, cada eleição... Ele... As fotos lá, tem fotos lá. Olha o Bula. É. Bula, quem mais? Clayton. Como é que é o nome do Bula? Wada. É, Wada. Tem que experimentar sem óculos. Eu também. Nós somos destaque em 2006, cara, nosso bloco. Eu tô com os... Tinha premiação, né? Tinha premiação de bloco mais animado. São anos que tiveram. Ó, esse é um dos anos bem pegaram o carro dos bombeiros. E é o que juntou, né? É que o que aconteceu? Nós éramos dos bombeiros em 99, daí o 97 nós entramos, daí arreganhamos mais um... Arrebanhamos mais um monte. Tinha o Vini, o Klaus. Mas vocês pegavam o caminhão dos bombeiros para circular? Não. Só a gurizada. Só para glicose depois das 6 horas. Tinha o Calai também ali. Calai ainda faz? Sim. É o dos organizadores. Calai não, eu ia falar outro. Talai. Calai é o Clay. Irmão do... Tinha teu irmão do também, Calói. Né? O Coruja. Calai, irmão do Calói. Das bicicletas. Lá. Não, tá. Todos. Nós éramos em 10 e duas piazadas, que eram... Meu irmão, que é 10 anos mais novo. É mascote. E o Rafael. Olha lá. O Marquiouro lá, um piado. O Marquiouro. O irmão dele? Não, irmão dele. O Rodrigo o Coruja. O Renato. Coruja, mas era o apelido dele, não sei. Rodrigo e Renato. Não, Renato, Chioli. Chioli, isso. Olha só. Nossa, que fato massa. Cara, esse tempo era demais, cara. Isso sim, é carnaval. Até hoje é. Quando, aonde Kombi tá, onde se ela vai descer, são essas as perguntas comuns pra mim. Sim. Ou tava fazendo... A divulgação para o carnaval e também para a entrevista, eles pediam, mas a Kombi vai descer? É, com essa parada aí, a Kombi liga ainda? Não, nunca teve motor. Morro abaixo? Não. Ela nunca teve motor, né? Na verdade, sempre foi. Até agradeceu a Polícia Militar, sempre nos deixou. Nessa época, uma tolerância para nós transitar com ela, né? Nós até colocamos um cambão adequado, agora tem. Eles pediam, mas... Na época não era, né? Mas na verdade era o quê? Nós vínhamos até o centro para trazer, um pouquinho antes de entrar no clube, nós levávamos de volta e entrávamos no clube, todo mundo. Cátia, tinha o bloco da diretoria do Grêmio? Sim, existia o bloco da diretoria, Dirifolia, né? Uhum. Vai ter também? Esse ano não, tá? Esse ano, como a gente está tentando essa retomada, então esse ano a gente não vai ter o bloco da diretoria, mas a partir do ano que vem, se tudo der certo... Que o nosso carnaval vai dar certo. Vai dar. Teremos novamente o bloco da diretoria. Mas a diretoria vai estar lá, né? Com certeza. Vai estar fiscalizando. O tradicional Nova Prata sempre foi na sexta, né? Sempre foi na sexta-feira. E podemos pensar para o ano que vem fazer uns 2 dias aí, claro. Sexta e sábado. Pois é, porque... Que vai ter também no sábado o baile, né? Sim, no sábado à tarde, às 14 horas, vai ter daí o carnaval infantil. Boa. Que era tradicional do domingo, nós passamos para o sábado. Que tem uma foto que eu fui naquele carnaval infantil aí. É, tinha uma foto para aparecer aí, Dom. Numa família, dois irmãos. Olha, meu Deus do céu. Ulisses. Olá, Cátia. O Leonardo Cola, o Matias. É verdade. O Lucas e o outro gurinho. Ulisses, o Matias. Renato, Ulisses. O Galinho, o Matias e eu ali, cara. Eu era filho do outro cara. Era filho do Didio Camargo, nosso vizinho. Olha o Ulisses lá, me metindo na foto. Cara, bom, ele tá com um saquinho na mão daquela serpentina. Lembra que passava? Jogava sempre na goela. Matias, conclusão. Ah, bons tempos. Meu Deus. Que bom que ele sempre. Pois é. Lembro do Caco Zancans, as roupas. Os primeiros, né? Caco Zancans, ó, tem umas roupas aqui que eram gurizadas, ele deu pra era nós. Era bloco do Jornal Popular. Pierrot e a... Como é que é o nome? Colombina. Colombina. Que legal. E então,
Como é que tá a programação, então? Começa que horas, sexta-feira? Então, começa na sexta-feira, às 10, às 22 horas. Então, só enfatizando que é no Clube do Centro. Sede histórica. Sede histórica, às 22 horas. E no sábado, às 14 horas, então, para as crianças. Tá? Tá. Falando em crianças, também tem o Alexandre Conterno, tá aniversário hoje, verdade. Né? Ah, verdade. Ele, a Ana Castanho, o Guilherme Capelari, tá nos devendo um programa também. 60% de promoção hoje, quem fosse lá. É, quem as... for lá, o filé sai pela metade do preço, né? Ai, mas tem que tomar um refri tem junto. Tem que tomar um refri junto. É. Então, leva nosso parabéns. Inclusive, o Dani Durdi tá nos representando no aniversário do Xande, tá? Qualquer hora, daqui a pouco ele faz uma chamada de lá. Boca, assistindo. Temos mensagens aqui, olha, Ivan Zorzi, bacana demais, Marcelão, abraço, amigos. Obrigado. Mauro Sartori está assistindo, Boca. Tere Cunico, nossa, eu suprema falei, líder, mãe, né? Da mãe da Laura, que manda no Fabiano, né? Também está assistindo. Beto Ippoli Matei, grande alemão. E nossa colega Kátia, fazendo acontecer para reativar nosso carnaval em Nova Prata. Grande abraço. Gugu, Maicon e Lucas. Ó, para nós também, viu? Obrigado. E Michel Betil Mendes também está assistindo. Diz uma coisa, como é que foi essa história da Kombi? Como é que surgiu a ideia da Kombi? Ah, vamos pegar uma Kombi, vamos... É um veículo que vai pegar fogo, assim, né? É, por aí. Porque na verdade, fogo, cara, nós tínhamos a concentração lá perto do Marque Ouro, lá, que era o tinha a mecânica Simonato, tinha um ferro velho lá. E nós pegamos a carroça ali também, que era dos Marque Ouro ali. Aí nós fazíamos, daí o primeiro ano, tá. Aí no outro ano... Ah, precisamos um lugar melhor, que daí dá para deixar fechadinho, né? Nós podemos dar uns escapados e tal. Aí, olha assim pro pátio, uma carcaça de uma Kombi lá. Aí nós dissemos, vamos pegar essa Kombi aí. De quem é? Não vamos fazer, né? Coisas tripulia. De quem que é essa Kombi aí? Aí era da Prata Veira ainda. Não era do Gilmar Perucci, então. Era do Geio. Do Geio. Era do Geio. Daí Geio era do Holder. Vamos do conversar com o Geio? Vamos. Daí... O Dunho, o Vilmar Dunho, disse, vai, eu falo com os meus irmãos, que eles conhecem ele e pede pra ele. Aí foi assim, mas era tudo piazada, né? Lembrar disso, né? Nós sim, 25 anos atrás, né? Até eu era piazada. Aí conseguimos, daí, no dia, até disse, daí deu certo lá. Ah, ele disse que pode usar, só não tem nenhum problema. Daí nós dissemos, ah, não ia ter outra forma, porque já tá vermelha. Já nós já tínhamos pintado ela. Ainda bem que eles podem levar, né? Nossa Kombi jamais será vermelha. Né? É, nós somos tetracolor, né? Sim, sim, estou vendo que depois vou mostrar também as camisas aí, né? Mas aquela luzinha que não é carnavalesca, né? É colorida e fica piscando, é porque está chegando a hora do nosso intervalo. Opa. Nós vamos, então, fazer uma breve pausa, recalibrar nossos copos. Hoje só tem chazinho aqui, olha que decepção. Ó. Um uísque, uma cerveja, nunca tem, né? E já voltamos, falando do Carnaval de Nova Prata, na Sociedade Grêmio Pratense, nesse final de semana, então, sexta à noite e sábado à tarde, é isso? Isso, é isso mesmo. Com Marcelo Vatcher e Kátia Casanova, já voltamos. RP Mercados, há uma década trazendo a melhor opção em supermercados em Nova Prata. Ofertas especiais, açougue com carnes de qualidade e procedência, hortifruti com produtos fresquinhos e a padaria sempre com muitas delícias que dão água na boca. E o melhor, aberto todos os dias até às 21 horas, inclusive aos domingos e feriados. RP Mercados, nosso melhor é por você. Vestibular UX Campus de Nova Prata. Prova online todas as segundas e quintas. Acesse ux.br e inscreva-se. Preços especiais e horários diferenciados é no Posto das Flores. Bandeira Petrobras e certificado de olho no combustível. Em Vila Flores, na BR-470. Atendimento de segunda a sexta e aos domingos. Aqui, seu tanque cheio é garantido. O que é ter saúde para você? Ter energia para aproveitar a vida do seu jeito? Se equilibrando entre alguns imprevistos e grandes alegrias? A gente acredita que essa seja uma boa receita. Afinal, manter a felicidade é um hábito saudável. E sobre cuidar de saúde, a gente entende.
somos a Unimed. Globilupo Scala, loja exclusiva de produtos Lupo e Scala em Nova Prata. 3242-4323. Venha viver uma experiência gastronômica na La Parola Pizzeria. Um ambiente que é uma verdadeira viagem pela Itália. Com as deliciosas pizzas feitas artesanalmente, com muita qualidade e capricho. La Parola Pizzeria. Uma experiência completa. Clínica de Urologia e Andrologia, Dr. Reginaldo Oliveira Rosa. Ouro Fértil Fertilizantes. Sinônimo de garantia e produtividade. Pamplona Tintas, loja completa de tintas automotivas e residenciais Cher Williams. Assistência técnica de tintas para a precisão da cor desejada. Na Pamplona, você encontra a linha completa de complementos para a repintura como primes, lixas e verniz. Além da linha completa de tapetes de borracha, Pamplona Tintas. Vem aí, Carnaval do Grêmio Pratense. Sexta-feira, dia 17, às 22 horas, tradicional Carnaval Adulto. Sábado, dia 18, às 14 horas, tradicional Carnaval Infantil. Sócios, integrantes e blocos têm desconto no ingresso. Junte o seu bloco e venha para o Carnaval do Grêmio Pratense. Realização, Sociedade Grêmio Pratense. CL Áudio, Conecta Mais TV e Feeling Produtora. Gente o quê? Gente que como faz? Como é que é o nome do filme que eu falei? Butuman, Silva Saint. Gente. É. A Última Cavalgada, é isso aí? Silva Saint. Como é que é o nome do filme que eu falei? Era Gente Alguma Coisa com o Ed Murphy, não sei o quê. É um cara, uma família judia, uma família negra. Ed Murphy, mas é meio mais ou menos. E o Ed Murphy fazia papel de negro no filme. Cara, o filme massa. Você achou massa? Massa? É, certas pessoas. Assistam esse filme. Certas pessoas, tá, vou assistir. Então, tá. Mas enquanto nós chegamos na Netflix, vamos, em primeiro lugar, ressaltar o sucesso dos atores pratenses naquela série triste, né? Todo dia, a mesma noite, né? Então, um fato triste, mas ali estamos também representados. E mais importante, que é uma série que nos conecta, né, com o sofrimento que as famílias nos traz de volta, aquela solidariedade, né? O sentimento da dor do outro, né? Que a gente se identifica e tal, né? Que parece que nos últimos tempos se perdeu um pouco disso, né? Da gente se preocupar, né, com o bem-estar e tal. A questão virou muito política, muito ideológica, e a gente está esquecendo do lado humano das coisas, né? Mas falando em humano, né, estamos falando de uma festa que é milenar no Brasil, multicentenária. Ela é humana também? Carnal? Ela é carnal? É mesmo. É dos carnavales ali, né? E é o carnaval, né? O carnaval que está de volta à Nova Prata neste final de semana, sexta e sábado. Estamos aqui conversando com Kátia e Marcelo. Isso num oferecimento de Gin Sushi Bar e Delivery, o mais completo buffet de sushi da região. Unimed, o serviço de medicina preventiva, e La Parola Pizzaria, viva a experiência. Nossa. Dona Kátia, então, carnaval começa sexta, certo. 22 horas, na sede histórica do Grêmio Pratense. Como é que é o valor do ingresso? Então, por pessoa, que a gente... por bloco, isso. Por sócio... Tem mais perguntas por... junto aí. Calma, gente. Calma. Mas é tudo certo. Agora o bloco está só começando. Então, vamos lá. Então, sexta... Vamos deixar a Kátia falar, porque ela quer ter muitas informações para nos dar. Deixa ela falar, que nós temos que ver o que ela fala. Ela está nervosa, não está conseguindo falar o que quer. Pode falar, Kátia. A gente vai deixar tu falar, sabe? Mas olha aqui, fica atrapalhando, tá louco, né? Então, sexta... É, e pode falar, inclusive, dos dois dias, na sábado também. Depois você tem que pagar para o pai e para a criança também, as bebidas do pai. Exatamente. Então, sexta-feira, a partir das 10 horas. E também no domingo, que não tem nada, né? Segunda-feira na Varaçá. E vai ter a Kombi no sábado e domingo. Gustavo. Vai ter. Então, sexta-feira, a partir das 10 horas, valores dos ingressos, blocos e sócios, R$20. E não sócios, e quem não tiver bloco, R$30. Tá? Barbada. Então, convidamos todos os blocos de Nova Prata
para que se façam presente. Aqueles que já foram históricos, que participaram há muitos anos, queremos também que os jovens de agora, né, que ultimamente, os últimos carnavais, o que acontece com os jovens? Eles, claro, eles já estão numa outra cultura de carnaval, né? Quer se reunir em concentração, uhum, curtir a festa ali. Eu, por exemplo, vou para retiro espiritual, sabe? Mas tipo depois de tu jovem, pode ir. Eu também faço. Passa 4 dias meditando. Vai às 10, vai meia-noite, sai e vai. Isso depois tu volta. Fica das 10 até 1 no carnaval, depois tu volta pro retiro. Tá, qual retiro? Retiro espiritual. Retiro espiritual. Não pode cortar essa parte. Edita pra amanhã. Mas não tá falando o quê mesmo, dos ingressos, né? Então, tá. Boa. Como os jovens, a gente convida também os jovens, já que o Galo Doido, que também faz parte do Carnaval de Nova Prata, acontecerá no sábado. Nós convidamos, então, os jovens para que se façam presente também no nosso carnaval. Boa. Por quê? Nós vamos ter a retomada dos carnavais antigos. Então, aqueles jovens que não conhecem as marchinhas de carnaval... De quem foi essa ideia da retomada aí? Da retomada do carnaval? Foi da diretoria do Grêmio Pratense, junto com a Conecta TV, com o CL, com Peruca e com a Feeling Produtora. Peruca baita no cara aí, cara. Tá? Então a gente tá, como a gente já começou também junto com ele, a retomar as festas retrô. Boa. Né? Opa. Que já aconteceu em agosto, agora no final do ano, e nós vamos também ter na Páscoa, no sábado de Páscoa, então a gente vamos ter a festa retrô também ali na sede do centro. Então a gente quer retomar. Não, só de tão retrô vai ter até o DJ Ice. Cara, o Clube Velho é muito bom, tem que explorar muito mais o Clube Velho, né? É, o Velho Antigo, chama Velho porque... Esse lugar é fantástico. Ele foi totalmente reformado. O novo é outro lugar. E depois da revitalização, ele ficou mais aconchegante ainda. Demais. Então, o que acontece? A gente está tentando retomar esses carnavais antigos. Que se perderam há 10 anos atrás, que foi o grande último carnaval que aconteceu na Sede Nova. Uhum. E que deu uma parada ali, que foi em março, em virtude da Boate Kiss, né? Uhum. Do acidente da Boate Kiss, que daí todos os clubes tiveram que passar por um processo, com né? Coincidiu os 10 anos mesmo. Isso aí. Então, nós tentamos reativar o carnaval em 2018, tá? Aí teve a parada, então agora a gente está tentando voltar de novo, mas nas modas antigos. Que legal. Marchinha de carnaval, axé, pagode. Samba enredo vai ter também. Samba enredo também. Olha lá as fotos dos carnavais antigos. Não pode mostrar essas fotos. Apareceu aí, ali, ó. Vai ter cerveja quente, vai ter lança-perfume, toda coisa antiga, né? Tudo. Vai ter confete, serpentina. Vai ter. Você está o Manu? Qual que é que consigo ver? Esse acho que eu acho que eu estou aí. O Alex lá em cima, o Krieger, o Gélio. Quem são as gatinhas? Que legal esses carnavais de tarde, era muito massa. Cara. Você é namorado do Michael, deve ser brilhado hoje em dia, Cássia. Era no 2000. Cara, que demais essas fotos, cara. Era o que? São astral naquela época? Era uma... Normalmente acho que era astral. Era São Astral? Astral e não, o não, tradicional e a banda era... Era... Ah, tinha Ego Mecanoide. Ego Mecanoide, isso aí. Essa aí. Olha, diretaço. E o trabalho de fazer essa decoração no teto aí, tudo, né? Meu Deus. Nós tentava pegar isso aí. O pulgão, peixe, o Paulinho Reis. Ah, só lembra. O Maia. Nós tocávamos junto aí. O Clauvir Hoffmann. O Daniel atrás, o irmão Danildo. Aí da diretoria. Aí sim a diretoria. Esse é o bloco da diretoria. Que galera bonita. Bosquete. E como cabia gente nesse clube, né? Meu Deus do céu. É isso aí. Era mais que daí tu fazia a rodinha voltando até tentar pegar o braço. A voltinha vai voltar, né? Eu já falei isso aí. Vamos se agarrar nos pares e fazer o circuito ali, horário e anti-horário, de vez em quando. Ah, era demais. A rodinha vai voltar, então. Olha aqui, enquanto isso, a Veridiana Valarciota, conhece Kátia? Conheço. Kátia sempre muito prestativa, competente e empenhada para realizar todos os eventos do Grêmio Pratense. É isso aí. Obrigada, Veridiana. Eu tenho a formação de ainda. Poxa, hein? Que legal. Legal. Lucas Volpato. Tem uns caras de nene aí que a gente olha hoje, né? Não aparece. Eu tenho medo de aparecer atrás lá, sabe, nas fotos. Assim. Deitado rolando. Na sarjeta. Na sarjeta. Mas era isso aí, né? Ah, se desfila era bacana também. Inaugurizado, 8 horas, tem que estar lá embaixo. As tiazinhas, lembra da tiazinha do Luciano Huck? Ah, é verdade, dessa época aí. Claro, tia feiticeira e tiazinha. Isso aí. Aí a feiticeira. As melindromas. Meu Deus. É isso aí, as melindromas. Era a comissão da avaliação. Isso aí.
Tinha. Ah, tem. Que legal, cara. Tá. Que foda. Essas fotos são no arquivo de quem teve que tem essas fotos aí? Teve um ano que tinha banho de espuma. Essas fotos. Clube? É, no Cuti. Tinha um ano que tinha banho de espuma na praça. Fazia, do Cuca que fazia as fotos. O Cuca que fazia, né? Super fraco, super prato. Ó, a Nina ali na frente, ó, tava ali perto, ó. Super porta. É super porta. Pipoquito. A Betty Boop. Verdadeiro esses caras. Pipoquitos, tinha o Ioquitos. Os né. Esses aí tem 42 anos. Bah. É o prefeito ali. Eu matei a. É. Ah, matei ali, a ver. Ali é a diretoria. Ah, mesmo, ali é a diretoria. E bom que nós saímos naquela época, nós íamos ali no. Era o Mito que tinha o bar na frente, né? Isso. Ah, e tinha a sopa do Mito também, né? Mito, do cafezinho, sopa, capeletão. O Mito foi Rei Momo nos carnavais. Sim. Também, é. Isso. É. Quando ele era mais gordinho, né? Uhum. Sim, né? Ó, o Matei, ó. Ó, a fantasia, esse aí ganhou na fantasia, né? Ah, bonita fantasia. O Matei é prova que. Já tinha um grupo enorme. É que tinha a premiação externa, né? Que era da prefeitura, isso. E tinha a interna, que era do clube. Do clube era bloco lá, animado, fantasia. Jipe, quantidade. Aí era no eixo, né? Isso aí é do destaque. Né? Que maravilha. Quantas lembranças para serem revividas, né? Sexta e sábado. Vocês agora. Em quantos? Os últimos? Quantos foi? 10 que podiam beber e duas crianças. Que foi com a carroça. Bebi igual, bebi igual. As crianças não, hoje bebem, é. Né? É. Acho, opa! É que a mais nova hoje tem 35. Olha, né? Tá bom, já tá bem treinada. Então. Não, mas nós sempre tivemos essa parte aí de juntar a nova geração, né? Então, imagina uma Kombi e daí as crianças iam lá louca para subir em cima, ver como é que funciona. É uma atração, né? Sim, é ótimo, cara, né? E durante o ano aí, vocês fazem também eventos, alguma coisa? Ah, fizemos churrasquinho. Churrasquinho sem carne? É. Não, churrasco vegano. Ah, às vezes esquece da churrasco vegano. Aqui, ó, o recado do Breno Morello. Boa noite a todos. É isso aí, Kátia. Sempre solista e empenhada para movimentar a sociedade. Parabéns. E, Kátia, o baile do carnaval terá música ao vivo? É som mecânico? É som mecânico. Som mecânico. Isso. Nessa proposta desse ano vai ser som mecânico. É bom que daí os músicos não desafinam, né? Ah, se eu me engano, que é o Massarolo, o Eco, é, o Bosquete. E no próximo ano, daí já com banda. Ah, boa. Eco Mega Noite. Não tem que estar, precisa de ver nada de tarde, certo? Super banda popular, o Caco Zancanha. É, o Caco, pode ser. Ah, legal. Que massa, e... cara, que legal. Uma baita ideia. Tá, e aí eu pergunto o seguinte, o carnaval moderno que toca funk e sertanejo universitário, se veio pra ficar ou a gente vai tentar... Não, vai retomar. Ter no clube isso aí. Não vai ter no clube, né? Não, não. A proposta não é ter funk, não me assusta, né? Já deixa usado, pessoal. Ó que eu não vou, hein? O nome do carnaval é Carnaval 91 anos. Boa, então a gente quer reviver os carnavais antigos e mostrar para aqueles que não conseguiram vivenciar como eram os carnavais de antigamente. Uhum. Tá? Inclusive, então, funk... Que inclusive foi um objeto do espetáculo Sonhos de Palco. Isso mesmo aí, Sonhos de Palco do Bailado Gaúcho. É, tu sabe? Sim. Ele foi o que fez os textos, então ele sabe muito bem. Então a gente quer reviver, tá? Esses, então, funk não vai ter, sertanejo não vai ter. Fica na concentração, né? Fica na concentração. Tem outros eventos pra isso aí, né? Isso aí, tem outros eventos. Vai ter no sábado, né? Justamente com o motivo de mostrar como era. Eu tava louco pra ouvir um funk. Eu tava louco pra escutar um funk, né, mano? Se é pra voltar, é pra ser o que quer. Como a Kátia comentou agora, pouco aí, não tem? Eu acho que vai isso aí, né? Claro, com certeza. Pra movimentar todas as pessoas, né? Que pra ter esse... Essa retomada, né, precisa do envolvimento de todos, né? Principalmente os blocos que estão extintos, para dar uma animada na galera ali. Aliás, acho que tem uma lista dos blocos aí. Ah, né, tem um listão aqui. Esse é dos que estão convidados para participar? É, então vamos, sim, que é um pouco uma apanhada de tudo aí. Então, vocês vão participar. Os últimos. Os últimos. Não. Os últimos, apanhado os geral. Os últimos não serão pode os ser o primeiro. Não, tá coerente. Os últimos serão os últimos. Nunca serão os primeiros. É que a gente não consegue contato de todos. É, exato. Muda muito, né? Aí tem uma lista. Eu falei com alguns. Estão presos, outros morreram, né? Como é que eu relacionei aqui os nomes? Eu passei nos meus contatos e disse, ó, me ajudem a achar os nomes dos blocos e tem os contatos só para deixar. Daí alguns já mandaram, ah, lembra desse aqui que era do Maguri, outro do amigo. Então, eu fiz um apanhado geral aqui. Então, os últimos só faltava nós, Embriagados na Avenida da Folia, Loucuras da Vovó, Manga Rosa, Os Piratas, Se Afoga, Yutchucos, Glocozil, As Patricinhas, SOS Canjibrina, Astral, Manu, Prisioneiros de Tequila, Ioquitos, Pipoquitos,
Ponte. Choquitos. É, encarcerados em Alcatraz. Alcatraz. É, VIPs, só aqui, VIPs numa bem. Boa. Ou vai ou racha. Danoninho. As Unidos gurias, do Pagode. É. Sem problema, sempre assim. Ou não, só nós. Eu acho então, que faltou, sabe qual? Los Piratas. E tinha Los Piratas e tinha o No Eixo. No Eixo, no verdade. Eixo. É no Eixo. Los Piratas, agora a Anatel fez uma operação. Tipo Rei também. Tinha umas Kombi preta. É, nos anos 90, no começo dos anos 90, tinha um bloco também, que era o Pari, Oli e Sirva. Ah, o Fêmena. Fêmena, isso aí. Da Mel é... As noivas lá, como é que é? Simpirilim. Como é que é? Simpirilinho, aí, ó. Simpirilim. Quantos Chibiquim. São? Ah, delas também, tem uns 14 anos, 13. É. Simpirilim, pim-pim. É. Lembrando, né, pirilim, que dá pra fazer uns blocos de última hora aí, com algum. Pega uns casais aí, porque a maioria vai estar casado, né? É, a maioria tá... E junta ali, né, faz o bloco e chega. É, tu sabe que durante o final de semana ali pelo clube, né? Durante as tardes, eu vi que tem bastante... Eu vi o pessoal comentando que eles estão se reunindo e formando grupo, blocos agora para participar do carnaval. Que bom. Não, tá voltando com certeza, isso aí, vai ser muito bom. Que maravilha. Ótimo, tem que ter esse resgate. Vamos para um intervalo. Tem a luzinha piscando de novo, né? Mas vamos então ao terceiro bloco, depois do intervalo, ouvindo aqui nossos convidados, Kátia e Marcelo, falando sobre o resgate do carnaval em Nova Prata. Não saio daí. Pamplona Tintas, loja completa de tintas automotivas e residenciais Sherwin Williams. Assistência técnica de tintas para a precisão da cor desejada. Na Pamplona, você encontra a linha completa de complementos para a repintura como primes, lixas e verniz. Além da linha completa de tapetes de borracha, Pamplona Tintas. Ouro Fértil Fertilizantes, sinônimo de garantia e produtividade. Clínica de Urologia e Andrologia, Dr. Reginaldo Oliveira Rosa. Venha viver uma experiência gastronômica na La Parola Pizzeria. Um ambiente que é uma verdadeira viagem pela Itália. Com as deliciosas pizzas feitas artesanalmente, com muita qualidade e capricho. La Parola Pizzeria. Uma experiência completa. Vem aí, Carnaval do Grêmio Pratense. Sexta-feira, dia 17, às 22 horas. Tradicional Carnaval Adulto. Sábado, dia 18, às 14 horas. Tradicional Carnaval Infantil. Sócios, integrantes e blocos têm desconto no ingresso. Junte o seu bloco e venha para o Carnaval do Grêmio Pratense. Realização: Sociedade Grêmio Pratense. CL Áudio, Conecta Mais TV e Feeling Produtora. Vestibular UX Campus de Nova Prata. Prova online todas as segundas e quintas. Acesse ux.br e inscreva-se. O que é ter saúde para você? Ter energia para aproveitar a vida do seu jeito? Se equilibrando entre alguns imprevistos e grandes alegrias? A gente acredita que essa seja uma boa receita. Afinal, manter a felicidade é um hábito saudável. E sobre cuidar de saúde, a gente entende. Somos a Unimed. RP Mercados, há uma década trazendo a melhor opção em supermercados em Nova Prata. Ofertas especiais, açougue com carnes de qualidade e procedência, hortifruti com produtos fresquinhos e a padaria sempre com muitas delícias que dão água na boca. E o melhor, aberto todos os dias até às 21 horas, inclusive aos domingos e feriados. RP Mercados, nosso melhor é por você. Preços especiais e horários diferenciados é no Posto das Flores. Bandeira Petrobras e certificado de olho no combustível. Em Vila Flores, na BR-470.
Atendimento de segunda a sexta e aos domingos. Aqui, seu tanque cheio é garantido. Gob Lupo Scala, loja exclusiva de produtos Lupo e Scala em Nova Prata. 3242-4323. O cara desliga o nosso monitor, a gente não sabe se entrou ou não entrou. Tinha entrado? Ah, tá, obrigado. Agora, que agora apareceu. Que bloco era o teu, Fabiano? Eu gosto de programa ao vivo. É, hein? Sério? Esse bloco é de é nozes. Novo. Não, o nosso antes era não sair de nada. Que foi assinado pela telemensagem em emoção do Rogério Vargas. Eu queria fazer um bloco chamado Bloco. Já pensou? Como é o nome do teu bloco? Bloco. Mas tem um pedreiro aqui em cima. Tem o Blocozinho. É de... Blocozinho. Ah, é verdade. Bloca Madonna e Blocozinho. Tem aquele que falou da vovó. A vovó, como é que é? Loucuras da vovó. A magurizada era... Ah, se puxava, cara. Se puxava. Era... Peraí. Do Norton. Para. Este é o Hora Bolas pela Conecta Mais TV. Quanta coisa precisa mudar na sua vida? E mesmo sabendo o que você precisa fazer, você continua repetindo os mesmos erros. Supere medos, traumas e bloqueios. Mude comportamentos que te impedem de alcançar relacionamentos surpreendentes. Magdonato, mentoria individual e para empresas, aqui em Nova Prata, nossa patrocinadora. Isso aí. E junto com o Dr. Reginaldo Oliveira Rosa, clínica de urologia e andrologia e Ouro Fértil, sinônimo de garantia e produtividade, estamos trazendo Kátia Maria Casanova e Marcelo Vacher. Tem algum nome no meio, Marcelo? Não. Só Marcelo Vacher. O alemão Vacher. Muito bem. 2024 será o centenário de Nova Prata. Já pensaram em fazer um carnaval daqueles? Quatro noites, duas tardes, escola de samba, desfile. Mocidade independente, Mocidade independente ia dar bastante. Eu lembro, né, que tinha na praça aquelas espumas que largavam. Sim, eu falei antes aqui. Não, exato, tinha. Putz, e Matilde organizava isso, era o clube mesmo? Olha. Ou a prefeitura. É. Se você der a ideia, quem sabe. Acabei de dar a ideia, então. Corram atrás agora, vamos. Preparemos-nos e vão. Isso aí. É isso aí. Dando então... certo o carnaval desse ano e do ano que vem. Mas isso é certo já, Kátia. Não, o carnaval vai ter. Vai ter. Vai ter o carnaval, vai ser um sucesso. E daí nos 100 anos faremos um grandiosíssimo carnaval. E parece que a Secretaria de Turismo vai apoiar bastante, né? Certo. E a presidência do clube também, né? Continuando com a nossa presidente. É isso aí, tá reeleita. Vamos ter um carnaval centenário, Gustavo. Centenário? Meu Deus. Isso vai ser épico, cara, vai ser épico. Ah, tem que ser. É o ano que vem, né? Cara, tudo ano que vem vai ser... Tudo será épico. A centenário, demais. E aí, Marcelo, não tá na hora de fazer uma vaquinha, uma rifa, trocar a Kombi, não? É. Ou é a mesma? Não, botar o motor naquela Kombi, precisa não. Ser a mesma. Precisa não ter motor. Mas não dá problema. Tem um Opala sobrando. Porque assim, o problema é nós comprar ela nova e sentir pena de subir em cima. Ah, arrastar as coisas, abrir a garrafa nos cantos dela. Não, mas Kombi hoje vale quanto? Tá, onde está essa Kombi hoje? Essa não vale quanto. Ela tá uma lua mecânica. Não convém revelar o lugar. Tu não viu aquele balão lá que os americanos derrubaram? Era a Kombi. Aquele balão que os americanos derrubaram. Era no Jardim. Viu no Jardim uma? Não sei se é isso aí. Ela é uma Kombi não identificada. É uma Kombi, inclusive, com churrasqueira, né? Exato. Tá toda acoplada para alimentação. É comes e bebes acoplados. Que beleza. Então, é uma Kombi, come e bebe. Dá para fazer uma excursão da Patagônia, que as lá que os chuteiros vão. Daria. Que claro, beleza. Tá vendo? O capricho. E assim, como é que se define quem empurra a Kombi? Ah, isso aí é o que vale mesmo, como ela é movida a feijão, né? Nós, a gases. Isso aí, só na força mesmo, né? Nós... É assim, sempre precisa ter alguém mais levinho dentro, né? Porque enquanto a gente empurra, precisa ter a comunicação biróstica. Que é, os caras têm que ir passando a bebida para os caras que vão empurrando. Vai ser teu piá dirigindo. Achei que eram as crianças que estavam levando. É, pior que era, a nossa piazada ficava fazendo esse... Hein, e essas camisetas que tem aí? Ó, agora mostra para o nosso público. Essa, por exemplo, que eu estou usando e que ficou um pouco ensalamada, porque o tempo passa, né? Ela é de 2004, 19 anos atrás, então... E é no ano que nasceu o meu menino. Então, ele estava com 11 meses e não foi a primeira. Então, eu fiz uma... Na época, nós fazíamos para a piazada. Todos os do bloco sempre trabalhamos e sempre tivemos as famílias. Então, sempre envolvemos eles.
Imagina que maravilha, nós íamos consertar a Kombi, fazíamos um churrasco, já juntava a piazada ali, ficavam pulando em cima da Kombi, sim, pintando, se sujando ali, era uma maravilha. E em 2016, daí, da minha menina aí, que... Bacana, uhum, essa camisa aí. Eles têm nome, as crianças? Dizer o nome? Sim, sim. Ah, o Matheus, né, e a Melissa. Ah, é. Ah, Matheus e Melissa. Vira atrás, é isso, bacana. Esse, aí é, esse é o brasão, né, que com o tempo foi... Com o raposão Pouso. Aí. É uma raposa. Certo. É uma raposa. Na verdade é gambá, né? Mas é. Não, mas é aqui. Depois das 3 da manhã vem os gambá. É que aqui na região se confunde, né? Então. É bem isso aí, né? Mas é o raposão, né? Sai do 19 anos. Tá, beleza. Maravilha. Certo. É, vamos recordando e. E o bloco, os últimos, eles aceita interessados em se inscrever, essas coisas? Opa, com certeza. O Michael queria saber. É, isso aí tem. Tem um batismo, assim, bem... Vai empurrar a Kombi, o Mike é bom. E é, Mike, depois olha, nós olha, se olha desgastamos que, olha que bração aqui pra empurrar uma Kombi, ó. É, na época não existia o tal do CrossFit e nós já fazíamos. Não existia o Whey, não existia várias coisas. Aquela coisa de rolar pneu, né? Era trabalhar, meu amigo. Era uma labuta. Ah, falando, eu ouvi dizer que tem uma sequência de fotos de carnavais antigos inéditas, do Grêmio Pratense. Inéditas não, porque eu já vi. Não, sim. Nossa, tudo, eu tava nesse carnaval aí. Meu Deus, tu tava embaixo da saia? Cara, saudade, a tia Perina e a, é. E a dona Doli. Olha, você tem o Rei Momo. Ah, essa aí é a rainha do carnaval de 1959. Sim, tu lembra disso, Cátia? Iracema Perusso. Ah, dona Iracema. Como é que tu lembra disso? É. Cátia, para de mentir, Cátia. Mentira. Ele era criança, né? Tudo, né? Olha só. Essa foto aqui, não sei se alguém pra ti, essa foto, era o Cassol, lembra do Cassol? Não, é, o que ele tinha ali no lado do cachorrão. É. Vitinha, esse é mais recente, ó. Olha, Dona Rosa. É o bloco astral, ó. Também acho que foi o bloco mais numeroso que tinha em Nova Prata, hein? É, Leonel Krieger. Tinha uns 500, hein? Que é aqueles lobisomem lá. Nossa, cara. Nossa senhora, que foto. Que fantasia. Foram presos depois, certo? Era o satânico, foram excomungados. As roupas eram tudo da mesma cor, né, Gustavo? Tudo é, tudo é preto e branco. Tinha 40 anos de ataque, nem o cara ali, ó. Camiseta aberta, social, calça. Vai, isso aí tá assustador, esses são os caras aqui. Os carrascos. Se não era aqui. Adoro as áreas. As fotos gentilmente cedidas pela Mirta Querubim. Posso falar? No calçadão. Posso falar? Eu sei que é no calçadão. Cala a boca. Todo mundo sabe que é no calçadão. As fotos gentilmente cedidas pela nossa amiga Mirta Querubini. Um beijo pra Mirta. Meu Deus. Quanta foto, hein? Maravilha. Ah, que beleza. E, Kátia, pode nos dar uma programação do que o Grêmio Pratense está preparando para este ano de 2023? Spoiler. Então, a programação que a gente já está em andamento. As piscinas, claro. As piscinas, claro. Já estão funcionando. Já estão funcionando. As quadras de tênis. E as quadras de tênis, que até a semana passada a gente finalizou mais uma quadra de saibro. Ah, vi que o Bruno passou também lá. Certo. Então nós temos duas quadras. Posteriormente a gente vai fazer a inauguração desta e também um campeonato de tênis. Bacana. Também a quadra de vôlei de areia, também ela foi reformada, onde a gente tem um público grande de adolescentes, que chega a final de tarde nós temos 15 a 20 crianças jogando, que também pretendemos fazer um campeonato. A gente está voltado muito para a parte do esporte também, tá? Faremos também um campeonato de natação, tá? Onde a professora Monalise, com seus alunos, irá competir com outros clubes da região. É a Monalise Canale, que trabalhava com a gente aqui, né? Não. Nada a ver? Não, profimona. Eu sei que é outra. Estamos também entrando em contato com as meninas, com as ex-debutantes de 1998. Então, como foi um sucesso a proposta que a gente teve o ano passado, nos 90 anos do clube, que era o primeiro baile que teve há 25 anos atrás, que a gente trouxe as meninas de 1997, foi uma noite incrível, foi um baile sensacional. A gente já está com elas, entrando em contatos, então, com as meninas de 1998, para a gente reviver 25 anos depois do baile delas, que a gente está programando para maio, provavelmente. Também vamos fazer o levantamento das meninas para o debut dos 15 anos, no que final do ano. Final do ano. Gostei das meninas de 98, eu gostei. Meninas é. Ah, legal, né? Também nós temos a festa, como eu comentei, a festa retrô da Páscoa, que a gente vai fazer no sábado de Páscoa, em agosto também, no final do ano. O nosso baile, nossa festa de Réveillon, né, que agora é intitulado Dão Baile Festa, com a Conecta, que já é um baile de maior sucesso, um sucesso incrível. E, claro,
outros eventos que o clube vai proporcionar para os associados durante o ano. Tanto na sede histórica quanto na sede nova. Nova. E também, claro, alguns shows nacionais que podem vir para Nova Prata. Por exemplo? Não posso dar spoiler. Mas eu só dei spoiler até agora, que custa mais um. Não. Alguns shows. Uma coisa, Kátia, quem não é sócio, tá? Tipo, no caso, nós somos sócios. Entra. Beleza. Não, beleza. Eu posso levar um amigo meu para jogar vôlei? Como é que funciona essa questão aí na areia? Jogar tênis? É, a gente está vendo agora com a diretoria, na próxima reunião da diretoria, a gente vai ver direito como é que a gente pode proceder dessa forma. A princípio, é sócios do Grêmio Pratense, e tu pode levar visitantes de fora de Nova Prata. Tá, o que eu fiz no último, eu levei um gurizado que estava no Marcelinho, beleza, ótimo. Isso. Olha, show, ficou maravilhado, o clube é demais, né, cara? É, nós tivemos agora esse final de semana, que foi bem interessante, um pessoal de Nova Prata que joga vôlei, se reuniu com um pessoal de Veranópolis, vieram sábado, passaram o dia, fizeram um churrasco, porque na quadra lá embaixo, nas quadras, nós temos churrasqueira. Brigaram. E passaram um dia fazendo campeonato. Antigamente era isso aí, né? Cirurinha pra brigar. Jogava bola e dava briga. E realizaram um campeonato. Então, o que eles chamaram? Eles chamaram os adolescentes que estão jogando, os adultos e mais o pessoal de Veranópolis. Eles saíram encantados da estrutura que o clube tem, da estrutura que proporciona aos sócios, a segurança que tem dentro do clube. Eles saíram maravilhados com a nossa estrutura. O atendimento do como é que é o nome do senhor que é? Que o seu Pedro? Ah, o seu Pedro é demais. E fora, demais. E fora o Boca, né? Não é todo jeito ter um Rolling Stone, né? Ah, e o clube tem todo, lá embaixo tem as quadras de tênis, lá embaixo é um lugar muito bonito, atrás das piscinas ali também. É que muita gente não conhece. Exato. Qualquer coisa tem um hospital logo atrás, né? Também, o pessoal conhece a entrada, o salão principal e as piscinas. Uhum. O pessoal não conhece essa parte que a gente tem mais para baixo. É muito bonito ali embaixo, cara. Muito bonito ali embaixo. É, nós tentamos, a gente quer agradecer em nome da Veridiana, da Poli, em meu nome, agradecer a todos os sócios, né? Por estarem presentes, de estarem usufruindo da nossa sede, das nossas piscinas. Este verão está sendo maravilhoso. Todos os dias o clube cheio, com crianças, os quiosques, a piscina. Então, as piscinas. Tem a térmica também. Porque tem a térmica também. Eu só não vou porque eu não tenho roupa, né? Mas eu... Então, o pessoal acha que o clube funciona no verão somente. Não. Não, o ano inteiro. A gente funciona o ano inteiro. O clube nunca fecha. Tá, o que fecha as piscinas externas. Nós temos todo o nosso complexo aberto para os sócios usufruírem. Mas eu tô no centro, né, pessoal? É aqui, e no centro da cidade. Antigamente eu era lá em cima, pessoal. Quem pegar carona. O pessoal esperava ali na rota, lá embaixo, uma carona para subir. Não tinha nem roda. Agradecer também, Kátia, os parceiros do carnaval agora. Eu quero agradecer também aos meus colegas de trabalhos que trabalham comigo diariamente, né? Que nós somos uma grande equipe e nós todos juntos. Sempre queremos proporcionar o melhor para os sócios. Claro que a gente sabe que muitas coisas ainda precisam ser feitas. Mas, aos poucos, né, a gente vai fazendo. Não, com certeza. Né, para proporcionar cada vez mais um ambiente melhor para todo mundo. Então, eu queria agradecer aos meus colegas. O Ivanor Colombo, o Colombo que todo mundo conhece. O filho do Cristóvão. O Maurício Sartori, o Boca. Sim. A Kelly, que é a nossa faxineira, a que cuida da limpeza com tanto carinho, que sempre tenta deixar tudo muito limpinho para os sócios e para o seu Pedro, que é da portaria. Claro que agora a gente tem um pessoal trabalhando conosco, né? Na temporada de verão, que é a monitora da piscina, o tio do guarda-volumes e também a moça que está auxiliando o Colombo no bar da piscina. Então, essas pessoas estão ali o ano inteiro tentando manter o clube com a sua manutenção sempre dia, para que esteja tudo certinho para o sócio chegar lá e só aproveitar. Está sempre muito bonito, limpinho, tudo bem, organizado. Então, tu vê como a família Colombo é importante, né? Chegaram nas primeiras caravelas, né? Então, vieram o Cristóvão primeiro e depois foi deixar. E a descendência está com a gente aí, também... São Cristóvão, Colombo, entendeu? Agradecer a todos os membros da diretoria do Grêmio Pratense, porque todos que estão ali, muitas pessoas, a maioria do pessoal não sabe, mas são trabalhos voluntários. Todos os membros da diretoria estão ali voluntariamente. Uhum. Então, eu queria deixar um abraço para eles também, né? Pelo grande trabalho que a gente está fazendo para levantar cada vez o nosso clube, para as pessoas conhecerem cada vez mais, porque não é qualquer clube que tem duas sedes, verdade, né? Uhum. Uhum. Diz uma coisa, então, começa a festa ou abre as portas, que horas sábado, sexta-feira no clube? Às 10 horas. Às 10 horas. E quem são os parceiros do carnaval agora, Kátia? Do carnaval, a Conecta Mais TV. Certo.
a Feeling Produtora. Do Casca, e né? Do Casca. E o CL Áudio, o Peruca. Do Peruca. Cláudio, meu Peruca. Não vai ser fechada a rua ali na frente de carro, não. Vai ser... Não, porque temos a confraria. E também a grande parceria da confraria. Ah, vai estar na praça? Isso, na praça. A confraria vai estar na Praça da Bandeira. Então, com lanches, com todo aquele trabalho que a confraria faz. Na sexta. E no sábado também, durante o Carnaval Infantil. Ele ficava o palco, ele ficava o palco. Vai ter lanche na Kombi. Churrasco? Tem churrasco, né? Vai ter seis espetinhos, certo? Vai ter alguma Marcelo Vatier, faça um convite. Aproveita aquela câmera que está ali direcionada para você e faça um convite, uma saudação para seus amigos, colegas de bloco, família. Primeiro, recado aos últimos, né? Sexta-feira, milhão. Na semana aí vamos se organizar para dar uma ajeitadinha na Kombi, né? Que ela está bem legal lá, ela está dormindo. Tá descansando. Faz tempo. Tá que nem o Godzilla, então, né? Só aparece. Só aparece no carnaval. Então nós vamos dar uma olhada lá pra fazer ela vir até o centro, que ela tá louca pro carnaval, como nós estamos também. E como botei aí, até postei, né? Pra modificar, pra que o carnaval comece a renascer. Na verdade, nós precisamos nos envolver. Então... Para ter um carnaval, não adianta nós ficar lamuriando. Ah, mas um carnaval como uma vez não era vai ter. Bom, era se não bom. Participar, não vai ter, não mesmo. Ter, então, se nós vamos lá fazer um carnaval legal, e é o que nós queremos, vai ter um carnaval legal todo ano, muito legal, muito joia, assim, do jeito que a gente quer, né? Então, vamos todo mundo participar, nós os últimos, né? E convidando todos os blocos aí também. E quem não é de bloco também... Levam, vai com a esposa, com a mulher normalmente que convida. Vamos lá dar uma pulada de carnaval. A mulher não convida, a mulher convoca. Convoca, é isso aí. Então, vamos lá que vai ser muito legal e já pelo visto tá, vai ser muito legal. Vai ser muito bom. É um convite para todos do Prata aí para participar. Beleza. Dona Kátia Maria Casanova, sua mensagem para seus amigos, familiares, colaboradores, blá blá blá. Como o Marcelo disse, né, a gente organiza, mas a gente precisa da participação de todos. Então, a gente convida, como o Marcelo disse, a todos se fazerem presente, com bloco, sem bloco, a curtir essa noite que vai ser maravilhosa, a conhecer, a reviver todos aqueles momentos de marchinha. Convidamos também os jovens de Nova Prata para conhecerem este carnaval que não tiveram oportunidade. No sábado, para os pais levarem seus filhos, que também vai ser marchinha, vai ser axé, vai ser pagode, vai ser samba enredo. Então, para as crianças já tomarem gosto por esse estilo, por esse carnaval maravilhoso que a gente quer proporcionar. Mas para isso acontecer e acontecer no ano que vem, nós precisamos que as pessoas vão ao clube, que participem nesta noite. Boa. Muito bem. É uma retomada importantíssima, né, e vamos embalar, com né, certeza. Já pensando no centenário de Nova Prata, em 2024, né? O carnaval vai fazer parte da programação. E nós agradecemos então ao Marcelo Vatier e a Kátia Casanova pela presença no Hora Bolas, né? Agradecemos a todos vocês que nos assistiram, que nos assistirão, nos reassistirão, porque vocês poderão assistir o programa no YouTube amanhã, a partir da... Meio da tarde, assim, né? Vocês ficaram eternizados. Agora vocês estão na nuvem. Vocês estão na nuvem, nas nuvens. Obrigado ao Fabiano, ao Jefferson na Central Técnica, ao Maicon e ao Lucas aqui do... Como é que é o nome do teu Manga Rosa? Manga Rosa. É. Que estaremos lá. É. Isso, Filhos da Rosa. Tem um vídeo aí. O nome da Rosa. E nós também estaremos sexta e sábado, né, prestigiando o carnaval no Grêmio Pratense, né? E carnaval também é cultura, é arte popular, é tradição e tem que ser revivido e glorificado em Nova Prata, né? Depois de tanto tempo, agora vamos embalar de novo e retomar aquela linda tradição dos bailes de carnaval em Nova Prata. Isso aí. O Hora Bolas estará curando a ressaca do carnaval na próxima terça-feira, então não teremos programa, tá? Então vamos voltar dia 28, é isso? Na outra terça, em resumo, né? Passa... Final do mês. É, exato, é. Também deixamos aí, então, a nossa saudação, nosso desejo de um ótimo feriadão para quem conseguir fazer feriado, né? Que faça uma boa viagem, tranquila e tal, né? E quem ficar em Nova Prata... Não, tu foi para quem viajar e agora vou falar para quem ficar... Não, quem quer viajar, não adianta. E quem ficar em Nova Prata tem um compromisso, né? Vá na praça, vá no Grêmio Pratense, né? A assistir e prestigiar e pular e brincar o carnaval. Vamos lá. Então, até...
daqui a 2 semanas com o Hora Bolas pela Conecta Mais TV. Tchau. Alala,